Aí, o videozinho aí de Ruxinossoto aí, ó. Em cima do cibito do meu colega aqui, ó. Gosto de dar umas pegadas, hein? É ruxinó, viu? E manchinha. E agora, viu? Olha, menino. Isso aí é ruxinossoto em cima de manchinha aí, viu? Só uma palinha aí, ó. Não aguenta a corra. E tão frio, não tá andado não. Mas tem isso não. Quando é bom, é bom. Bora, meu filho.
Essa porra botou a cabeça dentro, mano. Uhum. Ruxinó. Ai, doido. É só uma palinha, viu? Ruxinó e manchinha aí, velho.